Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo celebrava-se em Jerusalém a festa da dedicação do templo. Era inverno. Jesus passeava pelo templo no pórtico de Salomão. Os judeus rodeavam-no e disseram: Até quando nos deixarás em dúvida? Se tu é o Messias, dize-nos abertamente. Já vo-lo disse, mas vós não acreditais. As obras que faço em nome do meu Pai dão testemunho de mim. Vós, porém, não acreditais, porque não sois das minhas ovelhas. As minhas ovelhas escutam a minha voz, e eu as conheço, e elas me seguem. Eu dou-lhes a vida eterna, e elas jamais se perderão, e ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai, que me deu estas ovelhas, é maior que todos, e ninguém pode arrebatá-las da mão do Pai. Eu e o Pai somos um. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Jesus está sempre perto, acompanha os nossos passos e passeia pelo templo do nosso coração. No entanto, nós como judeus daquele tempo também cultivamos dúvidas. Eles cobravam de Jesus um sinal claro de que ele fosse o Messias. Contudo, ele manifestara de todas as maneiras que era o enviado de Deus, realizando prodígios, milagres e curas. No entanto, eles não acreditavam porque não eram ovelhas do seu redil e, consequentemente, não escutavam a sua voz. Tinham os ouvidos e o coração fechados para percebê-la. Nós também às vezes pedimos sinais a Jesus e não entendemos que Ele próprio é o maior sinal do Pai. Não acreditamos nas obras que Ele realiza na nossa vida e nos é difícil também escutar a Sua voz. Por quê? Será que não somos Suas ovelhas? As minhas ovelhas escutam a minha voz e eu as conheço. Elas me seguem. A voz do Senhor no nosso coração é a voz do amor, é a voz do Espírito Santo. Há permanentemente dentro de nós um ressoar da voz do amor. E por mais que nos afastemos desta verdade e demos ouvidos às outras vozes, Ele continuará nos falando de amor. Escutar a voz significa identificar-se, ter intimidade, acreditar, ter os mesmos anseios. Aquele que não procura escutar a voz do Senhor nunca poderá entendê-lo e ficará sempre na dúvida. Ainda hoje, encontramos as pessoas descrentes, desconfiadas, que não se rendem nem seguem a Jesus e ficam correndo de uma religião para outra, em busca de respostas para os acontecimentos da sua vida, pois buscam Deus que se adapte às suas carências e não conseguem ter um só pastor. Chegou o tempo em que precisamos nos firmar sobre a direção do pastor das ovelhas, a quem o Pai as entregou. Necessitamos urgentemente escutar a voz do pastor, por meio da palavra e na oração. Quando ele nos fala, na intimidade do coração, assim fazendo, nós também poderemos ficar seguros de que ninguém poderá nos arrebatar da mão do Pai, pois temos um pastor que nos garante proteção. Não temamos, portanto, o Senhor é o nosso pastor. Repitam comigo, meus irmãos. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz do Senhor.